Nessa categoria eu destaco as duas primeiras cutrancas, cutrancas bastante homogêneas e silhueta bastante parecidas, femininas, lançadas, muito boa linha superior. Optei pela cutranca Zaina em relação à tostada, principalmente pela sua terminação do seu trem posterior. Mas são duas cutrancas muito boas, bastante destacadas. Bom, nesse campeonato, potranca menor, eu destaco as duas primeiras potrancas, como já falei no comentário da categoria. São potrancas de muito boas linhas, muito femininas, potrancas com muito boa frente, boa cabeça, muito boa inserção de pescoço na paleta. Então, destaco elas, até principalmente em relação à terceira potranca, pelo seu sua apresentação. A terceira potranca, uma potranca de boas linhas, bastante feminina, uma linha superior bastante firme. Ela se apresenta num estado nutricional aquém das duas anteriores. Grande campeã dessa exposição, Passaporte Expo Inter, box 27, Invernada da Tamareira, criador e expositor Carla Musa Alessio Prado, Estância Tamareira, Santa Rita do Passa Quatro, São Paulo. Melhor exemplar da raça, box 27, Invernada da Tamareira, criador e expositor Carla Musa Alessio Prado, Estância Tamareira, Santa Rita do Passa Quatro, São Paulo.